Da primeira vez, por pouco não deu certo. Mas da segunda, usando a velha estratégia do avião, não tem jeito. A colher pousou no lugar correto. E num calorão desses, quem é que não gosta de um sorvetinho? Gostei. Por quê? Porque eu gostei, porque tava gostoso. A Luísa não tomou, mas é por um bom motivo. É porque eu tô doente. Você não pode tomar gelado? Tosse. É porque senão vou ficar com mais tosse. Além do sorvete, tinha também salgadinho e refrigerante. A diretora explica que a alimentação da meninada é balanceada, mas de vez em quando cabe uma exceção. É o máximo, eles estão adorando, né? Porque sorvete não é uma alimentação que a gente fornece todos os dias. Quem bancou essa festança foi o Ricardo. Ele é dono de um restaurante e faz parte da Abrazel, a Associação dos Bares e Restaurantes. No mês da criança, vários empresários estão fazendo ações sociais. Ricardo escolheu esse CIMEI no setor Santa Teresa, em Goiânia, onde o filho dele estuda. É muito bom, é prazeroso. É, o Lourenço está aqui desde um aninho de idade já. Então, tudo isso que você chega aqui, está tudo limpinho, tudo arrumadinho. As coordenadoras são uma gracinha, que vê que cuida do filho da gente como se fosse deles mesmo, sabe? Jefferson é dono de uma sanduicheria e também abraçou o projeto. A criançada chegou animada. Todos ganharam um lanche completo, delicioso. É uma alegria tão grande para a gente poder receber essas crianças, né? Um coração tão puro. A meninada acha um máximo. Comem bastante, brincam e ainda levam presente para casa. Um jeito muito legal de esperar o dia das crianças.